Paz e bem, seja muito bem-vindo ao nosso último encontro em preparação à festa preferida de São Francisco de Assis, com o tema Natal, a festa dos povos. Por nutrir um amor tão profundo pelo mistério da encarnação, São Francisco desejou reviver aquele momento único na história da salvação. Por isso, há 800 anos, ele convidou seus frades, seus amigos, os camponeses e toda a criação, para recriar o momento do presépio. Assim que os personagens estavam apostos, a alma de Francisco enrompeu em alegres cantares, por estar diante do amor despojado na festa das festas. O mistério do Natal, que o Santo de Assis amou de todo o coração, nos ensina que fomos emanados quando Deus se fez um de nós. E esse fato exige de cada um de nós uma abertura para acolher o dom da vida do outro e respeitar a dignidade de toda a criação. Oficialmente, hoje concluímos nossa novena. Neste encontro, vamos acolher o Messias como Senhor de todos os povos, num grande congraçamento de alegria e amizade. A expectativa do povo judeu com relação ao Messias, com raríssimas exceções, era marcada por uma valorização exagerada do lugar onde viviam. O Messias seria libertador do povo judeu. Na época do nascimento de Jesus, a concepção do Messias se afunilava mais ainda. Significava a libertação de Israel do domínio dos romanos. Nesse momento da história de Israel, não se pensava que o Messias seria libertador de todos os povos, de todas as nações. No entanto, alguns profetas já haviam tentado romper esta visão reduzida, anunciando o significado e a missão universal do Messias. O velho Simeão, quando Jesus criança foi apresentado no templo, era um dos poucos que esperavam o Messias libertador de todos os povos e nações. Tomando o menino Jesus em seus braços, rezou: "Agora, Senhor, podeis deixar o vosso servo ir em paz, segundo a tua palavra, porque meus olhos viram tua salvação que preparastes diante de todos os povos, uma luz para iluminar todas as nações." São Francisco tinha uma visão da universalidade da salvação trazida por Jesus Cristo. Seu convite a louvar a Deus se estendia a todos os povos, raças, tribos e línguas, a todas as nações e a todos os homens de qualquer parte da terra, aos que existem e existirão. E para não ater-se às generalidades, ele especificava: todos os pequeninos, pobres e indigentes, reis e príncipes, trabalhadores e agricultores, servos e senhores, todas as virgens e solteiras e casadas, leigos, homens e mulheres, todas as crianças, adolescentes, jovens e velhos, sãos e enfermos, todos os pequenos e grandes. O nascimento de Jesus Cristo ultrapassa, portanto, qualquer limite geográfico. É uma festa a ser comemorada por todos os povos, nações e culturas.
Iniciemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Do Evangelho segundo Mateus. Tendo, pois, Jesus nascido em Belém de Judá, no tempo do rei Herodes, eis que magos vieram do Oriente a Jerusalém. Perguntaram eles: onde está o rei dos judeus que acaba de nascer? Vimos a sua estrela no Oriente e viemos adorá-lo. A essa notícia, o rei Herodes ficou perturbado e toda Jerusalém com ele. Convocou os príncipes dos sacerdotes e os escribas do povo e indagou deles onde havia de nascer o Cristo. Disseram-lhe: em Belém, na Judéia, porque assim foi escrito pelo profeta. E tu, Belém, terra de Judá, não és de modo algum a menor entre as cidades de Judá, porque de ti sairá o chefe que governará Israel, meu povo. Herodes, então, chamou secretamente os magos e perguntou-lhes sobre a época exata em que o astro lhes tinha aparecido. E enviando-os a Belém, disse: ide e informai-vos bem a respeito do menino. Quando o tiverdes encontrado, comunicai-me, para que eu também vá adorá-lo. Tendo eles ouvido as palavras do rei, partiram. E eis que a estrela, que tinham visto no Oriente, os foi precedendo até chegar sobre o lugar onde estava o menino, e ali parou. A aparição daquela estrela os encheu de profunda alegria. Entrando na casa, acharam o menino com Maria, sua mãe. Prostrando-se diante dele, o adoraram. Depois, abrindo seus tesouros, ofereceu-lhe como presentes ouro, incenso e mirra. Avisados em sonho de não tornarem a Herodes, voltaram para sua terra por outro caminho. Da legenda dos três companheiros. São Francisco, como já estivesse cheio da graça e do Espírito Santo, congregando junto a si e seus irmãos, predisse-lhes as coisas que haveriam de suceder. Disse: consideremos, irmãos, nossa vocação, como qual Deus misericordiosamente nos chamou, não somente para nossa salvação, mas para a salvação de muitos. Para andarmos pelo mundo, exortando a todos, mais pelo exemplo do que pela palavra, a fim de que façam penitência de seus pecados e se recordem dos mandamentos de Deus. Depois de não muito tempo, virão a vós muitos sábios e nobres e estarão conosco, pregando aos reis e aos príncipes e a muitos povos. Muitos, na verdade, se converterão ao Senhor, em louvor de Cristo. Amém. Rezemos com São Francisco de Assis. Nações todas batei palmas. Aclamai a Deus com gritos de exultação, pois o Senhor é excelso, grande rei sobre toda a terra. Cantai-lhe um cântico novo. Cantai, ó Senhor, ó terra inteira, porque o Senhor é grande e muito digno de louvor. Dai ao Senhor, ó famílias das nações, dai ao Senhor glória e honra, dai ao Senhor a glória de seu nome, e segui seus santíssimos mandamentos até o fim. O Senhor deu a conhecer a sua salvação, diante das nações revelou sua justiça. Naquele dia, o Senhor enviou sua misericórdia e de noite seu cântico. Reinos da terra, cantai para Deus. Salmodiai ao Senhor. Salmodiai a Deus,
que se eleva acima dos céus. Nações, bendizei o nosso Senhor e fazei ressoar a voz para seu louvor. E nele sejam abençoadas todas as tribos da terra. Todas as nações hão de engrandecê-lo. Pois o Santíssimo Pai do Céu, nosso Rei, antes dos séculos, enviou do alto o seu dileto Filho, e este nasceu da bem-aventurada Virgem Santa Maria. Naquele dia, ele enviou sua misericórdia. Porque o menino santíssimo e dileto nos foi dado e nasceu para nós no caminho, porque ele não tinha um lugar na hospedaria. Dai ao Senhor, ó família das nações, dai ao Senhor glória e honra, dai ao Senhor a glória do seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Façamos agora em dois coros a nossa oração final. Santo, santo, santo é o Senhor Deus Todo-Poderoso, o que é, que era e que virá. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Digno sois, Senhor nosso Deus, de receber o louvor, a glória, a honra e o poder. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Digno ao Cordeiro Imolado de receber o poder, a riqueza, a sabedoria e a fortaleza, a honra, a glória e a bênção. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Bendigamos ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Obras do Senhor, bendizei todas o Senhor. Louvai-o, exaltai-os pelos séculos sem fim. Louvai o nosso Deus, vós todos vossos servos, vós que o temeis, pequenos e grandes. Louvai-o, exaltai-os pelos séculos sem fim. Celebrem-no em sua glória os céus e a terra. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Toda criatura que há na terra, no céu, debaixo da terra e no mar, e tudo quanto nele existe. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Assim como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Louvai-o, exaltai-o pelos séculos sem fim. Onipotente, Santíssimo, Altíssimo e Soberano Deus, que sois todo o bem, o sumo bem, a plenitude do bem, que só vós sois bom. Nós vos tributamos todo o louvor, toda a glória e toda a ação de graças, toda a exaltação e todo o bem. Assim seja, assim seja. Amém. Apresentemos a Deus as nossas intenções a essa novena. Você que nos acompanha pode também, em um momento de silêncio, apresentar ao Senhor o seu pedido, a sua prece. Colocando todas essas intenções, rezemos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. E confiando em Nossa Mãe Santíssima, rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos. Senhor nosso Deus, ao nos preparar para a chegada do Teu Filho no meio de nós, te pedimos que desperte o nosso coração, a fim de fazermos de nossas famílias, de nossa igreja e de nossa sociedade uma manjedoura digna de Tua presença.
Ao acolhermos teu amado filho, como fez São Francisco de Assis há 800 anos, nos dispomos como mulheres e homens, discípulos do Deus da vida, a semear a paz, a bondade e a justiça por todos os caminhos aonde formos. Fica conosco, Senhor. Isso te pedimos por teu Filho, Deus menino, na unidade do Espírito Santo. Amém. Dedicamos um agradecimento todo especial à província Santa Cruz de Minas Gerais pela elaboração dessa novena. E a você que rezou conosco esses 9 dias, o nosso muito obrigado. Vamos agora à nossa bênção final. O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. O Senhor nos abençoe e nos guarde. Amém. O Senhor mostre sua face para nós e tenha misericórdia de nós. Amém. O Senhor volva o seu olhar para nós e nos dê a sua paz. Amém. Pela poderosa intercessão de Nossa Senhora Aparecida e de São Francisco de Assis, desça sobre cada um de nós e sobre as nossas famílias a bênção do Deus Todo-Poderoso. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.